Boa tarde para quem chegou. Boa tarde para quem chegou. Eu estava observando. Boa tarde, Norma. Boa tarde, Aliartes. Eu estava observando no analítico do YouTube. Ele me informou lá no analítico que os meus inscritos, o meu público, está no YouTube mais no horário da tarde. É verdade isso mesmo? Confirmem aí para mim. Se isso for verdade, que no horário da tarde vocês estão passeando pelo YouTube assistindo, eu mudo o horário das lives. Vou fa ficar fazendo de 2 horas da tarde as lives. Aliás, você tá o dia todo, é? Pois é, ó, eu estava observando ontem o analítico. Assim que terminou a live, eu estava observando o analítico ontem e estava dizendo assim, o histórico do seu público. Que depois do meio-dia, o meu público está mais no YouTube. Vê? Tá vendo como os estúdios do YouTube ele passa bastante informação pra gente? Aí eu disse assim, poxa, então vou fazer as meninas, vou falar com as meninas, porque qualquer coisa que tiver que acontecer, a gente muda o horário. E eu fico fazendo as lives à tarde, se é o horário que as meninas mais estão no YouTube, porque isso é coisa de um e dois não, sabe? É coisa de 90% do público. Tá no YouTube mais à tarde. Então comentem aí se vocês querem que eu mude o horário. Vou entrar aqui. Deixa eu ver. Ah, pra mim aqui ainda não chegou notificação. Comentem aí. Olha, Maria, olha, Norma. Olha, já tem 5 pessoas aqui. Ontem foi tão pouquinho na live e à noite eu fiz, claro. Com certeza, gente, eu entendo. Porque nem toda noite eu consigo estar, né, no YouTube assistindo vídeo, as lives mesmo da Márcia. Eu não consegui assistir mais. Então eu entendo. Eu entendo o lado de todo mundo. Eu também sou dona de casa, tenho filho pequeno e minha Ana Vitória pegou uma virose, foi para a escola segunda-feira, levou chuvisco de chuva e sol, né? Aí 3 dias certinho, ontem à tarde começou sentindo febre. Hoje, graças a Deus, está bem melhor. Mas estou controlando a febre dela. Já sei que foi realmente, foi a chuva e o sol, né? Que ela levou. Se levou o sol. Né? Na hora que ia para a escola com aquelas chuvas fininha, rápida. Pronto, foi isso que fez ela ficar, né, resfriada. A tarde é melhor para você, não é, Aliartes? Eu sabia disso. Hoje assisti a live de ontem. Para mim pode ser. Olha, tem até amiguinha nova aqui, ó. Yara, seja bem-vinda, Yara. Você é de onde? Diga aí para nós. Boa tarde a todas que estão aqui. Boa tarde a Norma, Aliartes, Iara, Maria. Olha, Maria, que saudade de você, Maria. Olha, então vê. Ontem na live de ontem a gente não fez esses. Esses eu fiz agora de manhã. A gente fez esses daqui, né? Ontem na live a gente fez esses. Esses aqui, tô com bastante biscoito aqui. Bastante biscoito já pra gente decorar o pote da o nosso pote. E fiz esse suspiro, né? E tem um pequenininho aqui. Pronto, a gente fez esses daqui ontem à noite. Aí hoje de manhã, pesquisando na internet modelos de biscoito, encontrei esses daqui. Então eu fiz pra mim. Agora eu disse assim: "Eita, gente, é injusto, né? Na hora que eu for fazer o pote amanhã com as meninas, aparecer com esses biscoitos e sem ter ensinado a elas. Então, o que é que eu vou ter que fazer? Eu tenho que fazer com elas e passar para ela tudo que for preciso para elas também fazerem o delas. Então, está no lugar certo. Todos aqueles que eu mostrei, já até tirei daqui para não confundir com esses daqui, eu fiz todos manual ontem. E esses daqui também vou ensinar hoje a fazer manual. Olha que coisa mais linda de bolacha.
Olha, e coloquei a minha calda de chocolate aqui, que eu já ensinei essa calda. É feita com cola de silicone e tinta marrom. Pode ser tinta PVC, pode ser corante marrom, mas é na cola de silicone, tá? Coloquei aqui, ó. Coloquei aqui nesse vasilhame, lavei, né? Secou a tinta daqui, lavei e coloquei. Tá aqui, ó. Cola de silicone com tinta marrom aqui. Coloquei o corante de armazém, ficou bem melhor. E nesse daqui tá vermelhinha. Nesse daqui tá vermelhinha, ó. Aí ele não mostra, ó. Tá vermelhinha. Eu coloquei tinta vermelha na cola de silicone também e deu essa caldinha de morango, que é a que tá aqui. Então agora eu vou ensinar vocês os biscoitos. Deixa eu começar aqui. Aí já é mais 5 modelos de biscoito novo, né? Pode ir curtindo, pode ir compartilhando para mais gente chegar. Preciso de modelos manuais para fazer meus potes. Obrigada por ensinar. Seja bem-vinda. E ainda se quiser compartilhar com a amiga também que faz biscuit aí na sua cidade, pode compartilhar. E convida ela para vir fazer parte do nosso jardim. Tá bom, Yara? Então vamos começar primeiro por esse. Esse aqui, lindo. Olha o que é que a gente vai usar. Boa tarde, Glaura. Tudo bem? Olha aqui, gente. Nós vamos usar esse cortador de babado. Vocês acreditam que ele é feito com esse cortador de babado? É, feito com esse cortador de babado. Reserva esses outros dois aqui. Vamos fazer ele. A gente vai pegar... Isso aqui é a massa creme. Eu tingi ela, a massa natural, com amarelo ocre. E coloquei um pouquinho de branco. Para eles ficarem essa cozinha assim, bem bonitinha. Você pega uma quantidade de massa de biscuit... Abre grossinha, tá? Essa massa, essa parte aqui não tem medida não. Primeiro é esse aqui, não tem medida não. Mas ela fica grossinha. E você vem com o plástico. Cadê ele? Joga um pouquinho de óleo na sua massa. Esse óleo aqui é o óleo mágico que eu ensinei. Duas medidas de álcool para uma medida de óleo... Óleo, óleo de pele, tá, gente? Não usem óleo de cozinha, não. Pode ser óleo de pele para adulto ou óleo de pele de criança. Para ficar cheirinho, gostosinho. Mas de cozinha não aconselho, não. Então, ó. O pulo do gato é você usar o plástico. Usei meu plástico. Coloquei o óleo, largou tranquilinho do plástico. Ele fica bem gordinho, bem ronchuchudinho. Já reservo minha massa, aguardo. Agora vou trabalhar aqui. Já deixo o plástico aqui do lado, que vou precisar dele de novo. Vou trabalhar aqui. Venho com o meu boleador. Tava perguntando às meninas, Glaura, se elas queriam que eu mudasse o horário. Pelo motivo que eu vi as notificações no YouTube falando que o meu público... Está no YouTube mais à tarde, no horário da tarde. Aí eu perguntei às meninas se elas iam querer que eu fizesse as lives à tarde. Mas não será todos os dias, não. Eu só vim hoje. Eita, esse aqui eu tô texturizando. Mas não era para texturizar. É esse daqui que é para texturizar. Não é esse daqui para texturizar. Então vamos. Mudou de novo. Pega a massa. A gente tem que ensinar do mesmo jeitinho, né? Não podemos fazer de um jeito e mostrar de outro. Senão vai achar que é fake. Já basta o biscoito que é fake, né? Ah, foi ela mesmo que fez. Ela mostrou de um jeito e fez de outro. Será que foi ela mesmo que fez? Ou ela tá tirando de molde e dizendo que foi ela que fez, né? Já basta o biscoito, né, gente? Que é fake, né? Pronto, de novo. É o costume de tanto estar texturizando. Aí agora eu venho com o boleador bem no centrozinho aqui.
com essa minha esteca. Abro aqui um. E vou agora com a minha esteca de dentro para fora ou de fora para dentro. Ó. Essas bolachinhas, é uma delícia elas. Vende muito em padaria. Padaria aqui de perto de casa, ela é uma delícia. Essas bolachinhas. Ó, já tá acontecendo, né? Aí agora a gente vai. Volta de novo aqui no meio. E aqui do lado a gente arredonda assim, ó. Devagarzinho, tá? De levezinho, tá? De leve, de leve. Aí vai, reforça de novo agora. De dentro pra fora. Maior cuidado que a massa tá bem molinha. A gente tem que ter o maior cuidado para não amassar o nosso biscoitinho. Ó. Aí agora a gente vai colocar o recheio. Vou colocar o recheio rosa. E depois a gente assa o biscoito, tá? Depois a gente assa. A gente tem que assar, dar passa cola para essa bolinha não cair. A gente passa um pozinho nele, na corzinha mais escura, para dar a ideia que ele tá assado. Aí não seria justo, né? Não seria justo amanhã eu chegar aqui com esses biscoitos sem eu ter ensinado a vocês. Não é verdade? Pronto, olha aqui. Biscoitinho pronto. Olha que coisa mais linda que ele fica. Não seria justo, né, meninas? Seria justo? Aí você ainda dá mais uma apertadinha assim pra dentro, pra ele ficar bem fundinho, ó. Ó. Vai assim, ó, apertando assim pra dentro, ó. Pra ele ficar bem fundinho. Olha a cavidade, tá vendo? Fica parecendo um girassol. E aí, gostaram do primeiro modelo? Lindo, né? Já pensou no pote? Você quer a tarde, Norma? A tarde é melhor. Olha, duas já que falou que quer a tarde. Tudo bem, as lives vai... Boa tarde, Eliana. Tudo bem, Eliana? Tô por aqui, nessa live surpresa. Pra ensinar outros modelos de biscoito. Porque não era justo, né? Eu chegar amanhã com eles e não ter ensinado a vocês. Não é? Ficou lindo, né? Pronto. Agora vamos para esse, ó. É esse cortador aqui de flor. O primeiro foi feito com o menor do kit de babado. E agora é esse aqui, cortadorzinho de flor. Laíris tá aí também, né, Laíris? Dá uma compartilhada, Laíris. Compartilha aí pra gente. Aí a mesma coisa, pedaço de massa, a gente abre grossinho, tem que sovar para ele não rachar o biscoito. Vou ensinar o pote amanhã. Bom, a gente decide hoje se a live será à noite ou se será à tarde. A gente decide hoje, o que é que vocês acham? Comentem aí para mim. Se vocês querem que eu faça, o horário que vocês querem que eu faça. Amanhã eu vou ensinar o pote do zero amanhã. Do zero. E já tem aula já aí do pote. Já tem aula aí de um pote de doces, que é a coisa mais linda. Cheio de detalhes.
Esse é o pulo do gato, você usar o plástico, tá? Para fazer esses biscoitos lindos. Aí agora esse aqui dá uma amassadinha. E agora que eu vou texturizar. Eu peguei, né? A escovinha, fui texturizar o outro. É assim mesmo, a live é assim. A gente vai fazendo e vai mostrando o pulo do gato, vai mostrando tudo. Erram, a gente erra junto, vocês veem a gente errando, veem a gente acertando, né? E agora, entre as voltinhas das pétalas da flor, a gente dá uma marcaçãozinha assim, de baixo para cima. Ó. De baixo para cima. Dá mais outra textura, textura mais um pouquinho. E agora vou ensinar outra coisa a vocês. Se vocês não tiver desse coraçãozinho aqui, que isso é um coraçãozinho, é uma cartela de aplique adesiva que eu comprei. Se vocês não tiver ele, você não vai se preocupar. Fiz um marcador, né? Fiz um marcador, isso aqui, um marcador, né? Você não vai se preocupar porque não tem desse coraçãozinho aqui. É só você usar molde de coração que você tiver aí, rochuchudinho, gordinho, ou cortador de coração. Esse aqui é o segundo do kit de coração. Esse daqui, ó. É esse daqui. Ele tem esse kit aqui completo, né? Que é da Blue Star. Eu peguei o segundo. Aí cortei ele do mesmo jeito no plástico para ele ficar gordinho. E fiz o meu marcador de massa de biscuit. Colei aqui no pedacinho de cola quente, no bastão de cola quente com cola instantânea. E ele tá aqui bem durinho. Então, o que é que eu vou fazer? Vou marcar o meio do meu biscoito com ele. Venho aqui, ó, centralizo. Ó. E pressiono. E ele fez a cavidade do meu biscoito, ó. É aonde eu vou colocar o meu recheio, tá? É onde eu vou colocar o meu recheio. Aí essa cavidade aqui que vai servir para o meu recheio. Pronto, e o seu biscoito vai ficar assim. Pega mais aqui, se tirar a textura, você vem de novo e texturiza, até dá uma texturizada, né? Textura, textura, é isso mesmo. Marcar é aqui, o marcador que eu marquei. Pronto, tá aqui a cavidadezinha do coração no meu biscoitinho. Aí eu arredondo aqui e deixa um pouquinho ressecar ali no vento para depois colocar o recheio. Mas acredito que vai dar para a gente colocar já recheio aqui já. Deixa eu só marcar mais, porque eu nunca vi uma pessoa tão perfeccionista como eu. Não encontrei ainda alguém igual a mim. E a minha assistente que pede like tá dormindo. Dei a ela um remedinho de febre. Tá ali dormindo. Pronto, ele vai ficar assim, ó. Igual a esse. E agora é só colocar o recheio no meio. Como esse tem chocolate, vou colocar o recheio aqui já, no biscoito já. Ó, já tá durinho, ó. Já endureceu aqui. Tá no vento desde de manhã. Um ventozinho aqui maravilhoso que o meu marido, né? Eu já falei desse ventozinho para vocês, né? Aí agora aqui, ó, só colocar a calda. E ela mesma vai desenhando o morango. Ó. Eita, que coisa mais linda, gente! Não ficou lindo, meu biscoitinho? A bolachinha. Dá uma batidinha.
Pronto, ó, a minha calda aqui, ó, de morango. Calda de morango. Deixa eu dar mais uma puxadinha pra cá, ajudar ela a chegar ali. Ó. Aí dá uma batidinha, como se você estivesse fazendo chocolate. Não sei se vocês, quando vocês fazem esse chocolate, vocês dão uma batidinha assim na forma. Chocolate derretido de verdade, quando vai derreter no micro-ondas. Aí quando tá colocando na forma, dá uma batidinha assim na forma, ó. Aí ele vai, assenta direitinho, espalha. Pronto, olha aqui, coraçãozinho feito. Dois biscoitinhos feitos aqui com recheio. Fecho minha calda de morango. É não, Glaura. É não. Essa calda, Glaura, é cola de silicone. Cola de silicone com corante vermelho dentro. Não tem o corante do esse corante daqui de armazém? Coloca corante de armazém dentro da cola de silicone, mexe e ela vira calda. E o marrom é o corante marrom dentro da cola de silicone. Não é verniz vitral. Não é. É cola de silicone. E o meu aqui já secou. Esse foi o que eu fiz, ó. Já boto o dedinho em cima, já não gruda, ó. Tá sequinho, desde de manhã aqui. E essa daqui também vai secar, né? Daqui a pouco, botar lá no vento também. Agora vamos fazer esse aqui. Esse já tá pronto. Vamos fazer esse aqui. Que é o mesmo jeitinho desse, só que muda o formato do biscoito, que é um coração. Né? A gente vai ter variedades de biscoito até umas horas para fazer amanhã o nosso pote. Aí você abre a massa grossinha, coloca o plástico em cima. Essa é a técnica. Não joguei óleo em cima porque a parte do plástico ainda tem óleo aqui. Aí vai usar o cortador de coração, esse de alumínio, apropriado para biscoito. Deixa eu dar o tamanho a ele para vocês, né? Aqui, ó. Ele tem 3 centímetros aqui. Tem de altura, pegando do meio, 2,5. Do meio para cá, ele tem 2,5. Aqui de largura, ele tem 3. Vamos cortar aqui. Sai gorduchinho. Aí, para fazer esse marcadorzinho de coração, você faz do mesmo jeito que eu fiz agora pro biscoito. Bota o plástico em cima e corta com o cortador. Essa é a técnica de deixar gordinho assim, ó. Ronchonchudozinho. E isso também dá certo. Corante alimentício também dá certo. É maravilhoso também. Aí, se você quiser, você deixa ele liso. Deixa ele liso. Também, se quiser, você texturiza. Então, vamos texturizar. Eu gosto de texturizar porque deixa a marquinha mesmo como se fosse um biscoitinho de verdade assado. Porque o biscoito, ele quando assa no forno, ele não fica tão certinho. Ele não fica liso, né? Ele fica assim mesmo, cheio de furinho na massa, né? Porque penetrou a temperatura e a massa assou, subiu, inchou, desceu. Aí fica meio engiadinho. Essa é a ideia. Por isso que texturiza assim com a escova, né? Para dar essa ideia. Aí, se você pode usar esse que você fez, ou pode usar aquele branquinho que eu mostrei aqui, que acho que ele criou perna, saiu daqui andando agora. Cadê, meu Deus? Olha ele aqui. Esse daqui que eu fiz com um aplique, né? Aí venho aqui bem no meio do meu coração e centralizo e marco também. Pronto. Aí eu dou uma alisadinha para tirar essas marquinhas, porque ele tem umas marquinhas e umas bolinhas. Aí eu dou uma alisadinha, mas quando você coloca o recheio, nem mostra. Mas eu vou dar uma alisadinha, tá? Pronto, ó.
cavidade também, o coraçãozinho. Dou mais uma textura, uma texturizadazinha aqui. E agora eu vou jogar a minha calda de chocolate, que é cola de silicone com corante marrom de armazém. E também pode ser com o alimentício que a Yara falou aí. Ó, que maravilha. Tá vendo, meninas? Eu disse não, eu tenho que ir lá mostrar. Eu preciso mostrar. Eu preciso mostrar às meninas os biscoitinhos que eu fiz agora pela manhã. Eu preciso mostrar. Vê que coisa mais linda ficou. Não é? Tão lindos, né? Deixa aqui de ladinho, com maior cuidado para a calda não escorrer, né? Esse aqui é o mais fácil que tem, mas também a gente... Esse aqui eu não sei quantas gramas foi que eu usei, mas não foi 10 não, parece que foi 7. Né? Que é a rosquinha, né? Aquela rosquinha simples, né? Uma bolachinha também, pode até representar também aquelas bolachinhas, rosquinha salgada que tem, né? E vende em padaria, né? Não deixa de ser bolacha, né? Olha, 7 gramas e 40. Pronto, pode... Isso, pode ser isso aqui mesmo. Tem ela salgada, tem ela doce, né? Essas rosquinhas, né? Que pode usar também como donut, né? Lindo demais, obrigada por compartilhar com a gente. Por nada, Flor. Estamos aqui. Tem alguma coisa o quê? Tem alguma coisa que faz para amolecer? A cola de silicone? Álcool. Álcool. Se sua cola de silicone tiver muito grossa, né? Que chega um momento que ela fica bem grossa, né? Você coloca álcool e mexe. Mexe com um palito dentro, uma esteca do vasilhame da sua cola de silicone. E ela amolece, fica bem mais mole e dá para você fazer a calda. Aumenta até a quantidade da cola, tá? Se você tiver com sua cola de silicone aí endurecida, você pode colocar álcool. E o de 70, o álcool 70 ainda é o melhor que tem para você amolecer sua cola de silicone rápido, rápido, rápido. É mais uma técnica, né? Uma dica de ouro. Pronto, aí eu fiz aqui a bolinha. Eita, pegou sujeira aqui. Dica de ouro. Que nem muita gente sabe disso, né? Mas para amolecer, cola de silicone, álcool, viu? Coloque álcool. E o álcool 70 é o melhor que tem. Pode colocar dentro da cola e mexer, mas agite, mexa mesmo, que você vai vendo ela amolecendo. Ela amolece numa facilidade com álcool, que é impressionante. Amoleça a sua e depois você me diga lá no grupo, viu, Norma? Foi Norma ou foi Eliane? Eliana, me diga lá no grupo. Não, foi Norma, não foi Norma. Norma, você amoleça, Norma, a sua, se ela tiver dura com álcool, ela tiver muito grossa, amoleça ela com álcool e depois você diga lá no grupo pra gente se não deu certo, porque as minhas aqui eu faço assim. Até aumentar, a quantidade aumenta. Ó, fiz uma bolinha, né? E vim aqui com a minha estequinha de palito, né? Palito, lápis, rolicinha e abro aqui uma cavidade e vou só deixando ele arredondadinho. Se quiser aumentar isso aqui a mais, faz com outro mais grosso, outro mais grosso e vai assim, ó, girando assim, ó, para ele abrir mais aqui a cavidade pelo lado de baixo também, porque não, a gente não deve só se preocupar na frente, a gente tem que se preocupar na parte de trás também do biscoito, né? Porque esse biscoito aqui, ele vai ficar mostrando no seu pote. E depois você vem com o peito da sua mão. Aqui é o peito, né? Que alisa. E vai dando o formato dele 3D. Pronto.
E agora texturiza, porque a gente não tira biscoito do forno liso. A gente tira ele geadinho mesmo, né? Pronto, centraliza aqui no meio. De novo. Pronto, isso aqui é a rosquinha da gente. Pode fazer ela com esse cortador aqui também, ó. A rosquinha, pode fazer ela também com esse cortador. Fica linda. Você também, pronto, já mostrei esse modelo liso, né? Você também pode fazer assim agora aqui, ó. Pra fora, pra dentro, pra fora, pra dentro, pra fora, pra dentro, fora, dentro, pra fora, pra dentro. Também é outro modelo, não é? De rosquinha. Deixa eu ajeitar aqui que ainda tem. Essa estequinha aqui de gravata, ela vai deixar isso aqui mais aberta. Essa cavidade aqui mais aberta. Ó. Que é o modelo das rosquinhas novas que a gente tá comprando no supermercado. Porque eu comprei umas rosquinhas pra Ana Vitória de chocolate. E os modelos dela não é tão simples mais não. Tá bem desenhadinhas, bem bonitinhas. E a gente pode fazer a da gente também. Bem charmosinha, ó. Um para fora, um para dentro. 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 Ó. Nossas rosquinhas, tá? Dois modelos. Pode ela ficar assim e você também fazer ela assim. Fica linda, não é? Pronto. Eu disse, tenho que mostrar para as meninas. Aí agora, vou pegar aquela sombra minha velhinha aqui de 1900 e bolinha. E vou mostrar. A gente vai assar o biscoitinho um pouquinho. Então a gente pega aqui um pouquinho de marrom. E dá uma sombreadazinhas assim nas brechas, ó, do biscoito. Pra ele não ficar aquele amarelo sem cor, como se não tivesse sido assado, como se ele tivesse cru. Ó. Já dá a ideia de que a gente já assou o biscoito, né? Olha esse perto desse. Esse tá assado, esse tá cru, não é? Aí agora esse outro. Também. Um pouquinho aqui, ó. A gente joga. Pega lá na sua sombrazinha, que não precisa giz pastel. Mas se você tiver giz pastel, você usa o laranja com um pouquinho de amarelo e dá a mesma cor. Mesma coisa, sabe? É, eu tenho giz pastel aqui, mas os meus são tão duros. Passa aí a tinta. Olha, já dei uma assadinha no meu biscoito. Já ficou lindinho aqui, né? Aí já dá um retoque assim. Eu uso mais essa aqui, ó, pra dar... Aí eu jogo um pouquinho também dessa daqui e vou assando meu biscoito. Tem que assar mesmo, né? Ninguém vai colocar biscoito cru em cima do pote. Olha aqui, assei o biscoitinho. Vamos agora para esse, para você. Esse aqui já tá assado, ó. Esse aqui eu dei uma jogadinha de manhã nele com um pouquinho de pó. Olha a diferença. Assado, cru. Vamos agora assar esse. Ó, só mais nas dobrinhas, nas curvinhas que nós fizemos. A gente vai jogar um pouquinho. Olha, agora se ele for de chocolate, você fizer ele de chocolate, não precisa dar isso aqui não. Só faça isso se você fizer ele nessa cozinha creme. Agora esse daqui, eu só dou uma sombreadinha bem pouquinha assim, ó. Nas bordazinhas. Porque esse daqui, ele é bem branquinho mesmo, né? Ele parece que tá cru. Quando a gente compra ele na padaria. Ele é bem branquinho esse daqui. Ele não é tão escuro, não. Se ele ficar escuro, é porque tá queimado.
Pronto. Só falta agora só mais um. Mostrei logo a vocês como é que assa. Só falta esse aqui. Vou pegar. Que é o mais fácil que tem. Você abre a massinha e esse daqui ele é reto mesmo. Ele não, você não faz ele grossinho não, né? Porque também tem esses biscoitinhos, né? Tipo sequilhos, né? Aí você vai abrir a massa. Passa a textura. Se você também quiser fazer textura nesse daqui, ó, para colocar o recheio depois, também pode fazer uma textura assim diferente e coloca também recheio, que também dá certo, tá? Esse aqui eu fiz na texturazinha com a escova. Você também pode fazer uma textura assim e abrir. Fazer a cavidade no meio. Aí aqui. Deixa eu empurrar para fora mesmo, que não molhei. Esses de alumínio, se você não passar óleo nele, você só corta uma vez, duas. Na terceira, ele já começa a agarrar. Aí pronto, aí aqui eu fiz assim. Agora eu venho com a esteca e vou marcando aqui, ó, do lado, ó. Esse é o mais fácil que tem. Ó. A gente vai marcando do lado. Pra fazer bordinhas babadinho nele, né? Olha. Aí deixa ele assim. Eita, eu ia fazer ele de chocolate, esqueci. Pra ficar combinandinho. Um de chocolate e um de baunilha, né? No caso, essa cor assim, a turma diz que é de baunilha, né? Pronto, ó. Tá prontinho ele aqui. Aqui só eu dou uma marcadinha aqui, assim. Posso até reforçar mais aqui as marcações. Vê. Quatro modelinhos de biscoito. Que ia ficar sem ensinar a vocês. Não dava, né? Deixa eu passar desse outro lado. Pronto. Vai ficar esse lado agora aqui pra frente. Olha como ficou lindo. Pronto, os biscoitinhos prontos. Tudo prontinho. Olha aí, quatro modelinhos de biscoito a mais pra gente somar. Agora vê que variedade nós temos agora pra fazer nosso pote amanhã. Só vou colocar aqui os que eu ensinei a vocês. Tem uns ali do molde que eu comprei, mas não é pra colocar aqui não. E nem eu vou usar ele no pote não. Eu só vou usar no pote os que eu ensinei a vocês. Pronto, olha. Vê quanta variedade de biscoito nós temos aqui. Pra colar no nosso pote amanhã, pra fazer um pote bafônico. Então, me digam, vocês vão querer no horário da tarde a live amanhã ou vocês vão querer à noite? De 8 horas da noite. Digam pra mim. Olha aqui, à tarde, eu vim à tarde, meninas. Olha aqui, esse também ontem eu ensinei aqui. Vê que coisa mais linda, a mesinha como ficou cheia de biscoito. Boa tarde, Elizabeth. Olha, tá vendo? Qual é a cor? Patrícia Moreira. Boa tarde, Patrícia, tudo bem? Faz tempo que você chegou. Tá meio dividido assim, né, a turma, né? Uma turma que é a tarde e outra turma que é a noite, né? Qual o tamanho do pote? De 2 litros. Se ele tivesse mais fácil aqui, eu ia pegar para mostrar a vocês ele. É 2 litros o meu pote. Ele é mais ou menos desse tamanho aqui, assim. É grandão. Tem que ser pote grande para guardar biscoito, né? E a gente tem que colocar bastante variedade de biscoito para dar ideia na cozinha que nós dali, naquele pote, a gente guarda qualquer qualidade de biscoito, seja doce ou salgado, né? Aí a gente tem que deixar ele bem caprichadão, tá bom? Patrícia, noite. Deu até vontade de comer esses biscoitos.
Tá bem realista, não tá não, Glaura? Pois é. E olha, tudo sem molde. Mas a gente, ó. Cheguei há pouco, depois vou assistir do começo. É a primeira parte. Não, essa é a segunda parte. A primeira parte foi ontem. Ontem à noite. Aí eu vim com a segunda parte porque eu fiz uns aqui agora que não tinha ontem. Eu fiz hoje de manhã. E amanhã nós vamos fazer o pote. Olha, gente, o objetivo de a gente ter moldes, né? O objetivo da gente ter moldes é se você for trabalhar em produção na decoração de pote. Então, moldes ajuda muito, né? Tem cada molde lindo vendendo aí de biscoito, né? Sarita Timóteo tá com uma coleção maravilhosa de moldes de biscoito e doces, chocolates, né? Confeitaria, ela tá abafando, né? Tá arrumando até briga com os recalcados, né? De ter feito cada coisa muito linda, dos moldes mais bonitos que eu vi até agora de Sarita Timóteo, tá abafando. Então, tem também Simone Moldes, ela tem modelos de bolachas, de biscoito. Então, se você pegou esse nicho para decoração de pote, é o seu nicho, é o que você faz para vender e é o que você faz de melhor e é o que rende para você, todo mundo quer ter um pote bem feito, bem caprichado na sua cozinha decorado. Todo mundo quer ter. Biscoito nunca cai de moda, né? Sempre vai se renovando. É cada coisa nova a cada época, cada. Né? Cada década vai passando, o biscuit ele vai se renovando, não é verdade? Então, o biscuit está sempre em alta. E para você ver o que tem de canal de biscuit aqui nesse YouTube, gente ensinando biscuit para tudo quanto é lado, moldes do jeito que cresceu, né? A fabricação de moldes, pessoas e mais pessoas vendendo moldes. Então, se é esse o nicho para pote que você trabalha, é bom você ter moldes de biscoito, bolachas, mas isso aqui é só uma aula para eu mostrar a vocês, para que vocês não fiquem tão dependentes do molde. Vai um molde e racha, vai sua criança pega seu molde, passa a faca no meio, porque foi o que a Aninha fez com o meu molde de lacinho aqui, torou o um pedaço, né? E eu fiquei doente. Que é uma coisa muito básica que a gente tem que ter: molde de lacinho, de folha, de estrelinha, de coração. São coisinhas miudinhas que nos ajuda a gente já adiantar o trabalho bastante. Se você faz em grande quantidade, já imaginou você modelar 10 lacinhos na mão, bem pequenininho? O molde ajuda para isso. Então, você já pensou você fazendo 10 potes na semana de biscoito que a cliente pediu, outra cliente viu e a encomenda apareceu e você tá lá um por um na mão fazendo? Não é? Isso aqui é para mostrar para vocês que a gente consegue fazer. Colocou o olho em cima, a gente consegue fazer na mão. Mas se você trabalha em produção, você tem que ter realmente o auxiliador, que é o molde, né? Mas aqui vai ficar registrada essas aulas para vocês, que a gente também consegue fazer biscoito, bolacha na mão, manualmente, né? E ficam muito lindos e delicados, né? O que a gente não consegue fazer na mão é a marca do biscoito. Olha, esse molde aqui eu comprei na menina. Vê, ficou lindo, né? Olha, o negresco, né? Dá pra ver que o molde foi tirado da própria bolacha. Porque ficou muito lindo, né? Tá muito realista esse negresco, né? Tá bem realista esse Maria. Olha pra aqui, que coisa mais linda, né? Tá bem realista. Mas fazer no molde não é aquela coisa, jogou lá a massa lá e ele vai sair sozinho, não. Olha que coisa mais linda da Balduco, né? Imitando mesmo a bolacha de verdade. Então, quer fazer um pote caprichado? Invista no seu trabalho, né? Porque isso aqui mesmo eu não consigo fazer na mão. Eu só consigo fazer os furinhos. Mas esse detalhezinho aqui do lado, eu não consigo fazer. Então, quer deixar bem mais realista? Quer agregar mais valor ao seu trabalho? Então, invista. Compre moldes de qualidade que você vai usar. E vai poder usar mais de uma vez, né? Aí, para a gente não ficar chorando, desesperada, sem ter um negresco no nosso pote, eu tentei fazer assim. Mas quem olha de longe sabe que é aquele biscoitinho negro, né? Com o recheio branco, ou o Oreo, ou o negresco, né? Mas tem o molde com o nome mesmo do biscoito.
Então investe nessa parte que você não consegue fazer, não é verdade? Eu mesmo comprei uns para mim aqui, estou por aqui testando, né? Mas amanhã o nosso pote não vai, eu não vou colocar aquele, eu vou colocar todos esses que nós fizemos, tá? Ouro mesmo, minha amada. O que foi? Dica de ouro. A dica que eu falei, o álcool é para amolecer a cola de silicone. Não perdo nenhum aqui. Uso as minhas até o fim. Deixa eu mostrar aqui, ó. Essa daqui eu comprei. Tá bem no finalzinho. Tava dura, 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 dura aqui, bem ressecando. Joguei um pouquinho de álcool. Tô usando ela até o fim, ó. Eu gosto de comprar ela grande, já assim, de 250 ml. Jogo álcool dentro, amoleço, pego um palito de bambu, vou mexendo, jogo álcool dentro, mexo até ela amolecer todinha. Não deixo ela ficar dura para eu perder, não. Quando eu vejo que ela já tá ficando grossa, eu coloco álcool para ela amolecer. Entendeu? Álcool na cola de silicone, quando ela tiver grossa, que ela amolece, fica ótima para usar. As minhas eu uso até o final, ainda lavo o pote. Aí vou me despedir de vocês. Olha, mais uma hora de live para nós aqui somar, né? Mais uma hora de live para nós somarmos aqui. E amanhã eu venho com a aula do pote, tá bom? Aí a gente compartilha, avisa. Mas amanhã eu vou vir de 8 horas da noite mesmo. Quem pediu à tarde, faça uma forcinha para estar comigo amanhã de 8 horas da noite, a gente decorando o pote. E na próxima semana eu vou fazer um dia tarde, um dia noite, um dia tarde, um dia noite, tá bom? Mas assim, 3 vezes na semana. Aí eu faço na segunda-feira, faço à tarde, na quarta faço à noite e a gente vai assim. Se ajudando, né? Para ajudar quem gosta do horário da tarde e para ajudar quem gosta do horário da noite. Tá certo, corações? Tá certo, flores do meu jardim? Compartilhem, tá? Para mais pessoas virem fazer parte do nosso jardim, tá bom? Para mais pessoas conhecer, para mais pessoas somar e para mais pessoas conseguirem pegar essas técnicas de modelar biscoitos assim na mão, tá bom? Cheiro no coração de vocês. Alguma pergunta? A noite fica melhor, né, Laura? Pronto. Mas eu vou ficar assim, me reservando, tá? Vou fazer assim como eu combinei agora. Uma tarde, num dia, outro à noite. Pra gente sair e somando, né? Porque a turma, tem turma que assiste, consegue assistir à tarde e não consegue à noite, né? É, às vezes também tem dia de culto, vai pra igreja, aí não tá na live, né? Tá bom? Me despeço de vocês. Olha pra aqui que é curtida já. Nossa, como eu fico feliz. Obrigada pelos likes, obrigada pelos joinhas. Cheiro no coração de vocês. Compartilhem. Até amanhã. 8 horas da noite eu venho amanhã, tá bom? Tá certo, meninas? Cheiro, cheiro, cheiro. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Até amanhã. Abraços.